Muito bem, a Riso 6, outra vez aqui no canal. A Riso 6 GSX 2021. É um carro que nós temos um carinho especial por ele, justamente por ser o primeiro veículo da marca que nós avaliamos, que nós trouxemos para o canal. Quem lembra, isso já faz quase um ano. Foi bem no lançamento do carro. Mas agora, quase um aninho depois, a Caoa Chery, a montadora, deixou essa unidade aqui por uma semaninha para a gente conhecer ainda mais o que o carro entrega e passar nossa opinião para vocês, né? A gente fazer um leve comparativo do que nós sentimos do carro daquele branquinho pérola que nós avaliamos e agora com esse cinza metálico que nós estamos aqui, né? O carro continua o mesmo, um carro dócil, gostoso para andar. É um sedã de apelo mais luxuoso. Então você vê que o carro tem os arremates em couro, painel com plástico emborrachado, os bancos em couro que te seguram muito bem, direção elétrica e super macia. É um carro bem direto, né? Apesar de ele estar calçado com as rodas de 17 polegadas e pneus aí de perfil um pouco mais fino, o conforto do carro não é comprometido. É um carro bem gostoso, é bem legal de andar com ele. Para quem vai sentado na parte de trás, também vai com bastante conforto, né? Apesar de também é um sedã familiar e não deixou de lado o porta-malas de 570 litros, né, que é o maior da categoria. O carro, a nossa avaliação, nossa opinião de um ano para cá não mudou. O carro é excelente, excelente. Vamos jogar aqui pro Sport, que isso nós não mostramos isso nós não mostramos na avaliação que nós fizemos, né? Nós não mostramos porque o carro estava com a autonomia mais baixa. Agora a gente deu um levezinho pé fundo aqui para vocês verem o comportamento do carro, né? É um carro bem ágil, bem direto. Nós temos aqui o motor 1.5 turbo ACT Eco Flex, 150 cavalos, 21,5 de torque, CVT que simula 9 marchas. Carro que te dá um desempenho bacana. Mas um adendo, que ele não é um carro esportivo, ele é um sedã familiar com design jovial, um design arrojado, um design com linhas assim marcantes, isso, que dá esse aspecto esportivo para ele. É claro que se você fizer uma curva um pouco mais forte com o carro, ele tende a dar uma escapada de dianteira. Não é o propósito do carro, né? O foco dele, o propósito dele é conforto, né? Mas é um carro bem dinâmico, seguro, com 6 airbags, freio a disco nas 4 rodas, econômico, muito legal. Mas ele é um carro perfeito? Não. Ele não é um carro perfeito. É claro que tem alguns detalhezinhos
que você localiza, apesar de ser uma unidade que está com quase 12.000 km, você percebe alguns barulhinhos de acabamento, né, que vão surgindo com o tempo. Questão de iluminação, né, LED, beleza, só tem essa parte aqui no do plafond aqui da frente, falta iluminação na parte traseira, nem aqui no parasol, né, as luzes de cortesia, você não tem, né, pode ser até um detalhe besta, né, não tem regulagem elétrica dos bancos, né, pelo menos do motorista poderia ter, ainda mais na faixa de preço que esse carro se encontra, né, na faixa aí dos seus 115 mil reais, um carro que subiu bastante de preço de um ano para cá, né, então quem lembra que o carro no lançamento custava aí seus 99 mil reais, né? E depois, era o preço promocional, depois foi para 108.700 e agora está em quase 115, né? Mas mesmo assim, na categoria, ele se destaca pelo seu custo-benefício. Isso é um carro aí que está incomodando forte. Corolla de entrada, que é o GLI, o Civic de entrada, que são seus principais concorrentes, né? Então você vê que tem itens no carro que são itens, assim, tecnologia só em carros superiores que você localiza, né? Exemplo da câmera 360, né? Nós temos a câmera na grade, nos retrovisores e no para-choque traseiro. Você vê toda essa parte do console, né? Modos de condução, entre outros recursos que esse carro entrega, né? Versão única, que os principais concorrentes não entregam. Então ele se destaca bem por isso, né? Mas Altwin, você ainda recomenda o Arriso 6? Com certeza. Para quem está buscando um sedã seguro, com desempenho legal, econômico, de baixa manutenção, que tem aí uma cobertura da marca legal, que nós precisamos do serviço da Caoa para esse carro e nós podemos atestar isso, que foi assim um atendimento primoroso, um carro com custo-benefício legal, um espaço legal, porta-malas, tudo do bom e do melhor, com certeza esse carro aqui tem o nosso aval. A Caoa Chery acertou muito com esse carro, mesmo nesse mundo automotivo de SUVs. É um carro muito gostoso, muito legal de você andar. Claro que não é um produto barato, mas é, olha, é um carro nota mil. E a Caoa Chery não está pagando por essa avaliação. Já deixamos bem claro isso. Mas quando o produto é bom, nós temos que elogiar, né? Então a marca, após a fusão com a Caoa, mudou da água para o vinho. Nós somos prova disso, porque nós tivemos um Chery na nossa garagem. Nós tivemos um Cielo Sedan 2012. Então é um carro que deu bastante dor de cabeça pra gente, isso não podemos negar. Não tinha assistência, não tinha pós-venda, peça era uma porcaria de encontrar. Mas agora com a Caoa, a situação é outra. Então
Então você tem produto, você tem preço, você tem pós-venda. Então dá para você encarar a marca despreocupado. E em questão de consumo, o nosso teste é um pouco diferente da avaliação que nós fizemos há quase um ano, né? Se não me falha a memória, aquele branquinho pérola que nós avaliamos de início, ele estava fazendo na casa de 8,5, 9 km por litro, né? Que nós conseguimos, que nós aferimos. Mas agora, testando ele, né, nessa uma semana que a Kawasaki deixou o carro conosco, nós percebemos que o consumo ficou bem mais agradável, né? Então, na cidade, nós conseguimos, com esse carro aqui, na casa de 9 a 10 quilômetros por litro. Já na estrada, em velocidades aí permitidas, né, de 110, 120 quilômetros por hora, não passando disso, chegou aí na casa de 14 quilômetros por litro. E um circuito misto, que nós foi o que nós percorremos na maioria das vezes, inclusive é que o carro está marcando agora, de 12 quilômetros por litro. Então, de fato, o carro é bem econômico, sempre, né, nessas médias aqui, sempre abastecido com gasolina. E o carro impressiona de todas as formas. É claro que algumas falhas, né, de poderia oferecer alguns mimos e tudo mais, né, para um carro nessa faixa de preço, quase 115 mil reais. Poderia entregar, né? Mas de resto, assim, o carro, no nosso, na nossa opinião, assim, de uma nota de 0 a 10, vale aí seus 8,5, 9, né? Que é um carro bem agradável, bem gostoso, confortável, e que, se você estiver procurando esse carro aqui, vai atender muito bem a você, a sua família. E você vai estar muito, muito bem servido com esse carro aqui. Beleza? Então é isso. Se você gostou do vídeo, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho de notificações. Segue a gente lá no Instagram, @autoinbrasil, para acompanhar as principais novidades automotivas que nós soltamos por lá. Nós temos também uma aba de destaques com conteúdos exclusivos dos carros de montadora que nós pegamos. Inclusive tem um conteúdo exclusivo desse Arriso 6 que nós produzimos por lá, então não deixa de conferir. E no mais, é isso. Um grande abraço para você que é religioso. Fique com Deus e até a próxima avaliação. Valeu!